ultrapassar retardatários é sempre aquele momento em que o líder da corrida tem que ficar atento para não perder tempo ou de repente acontecer um acidente. E às vezes dá ruim, às vezes dá algum problema, e hoje nós vamos relembrar as vezes que apenas Ayrton Senna se envolveu em alguma confusão com retardatários. Sejam muito bem-vindos ao Bootkin GP. Eu sou o Will Bueno e este é o Ranking GP. Essa semana, o James Allison, diretor da Mercedes, ele deu uma declaração dizendo que era para extinguir as bandeiras azuis, né? Bandeira azul que é mostrada para o retardatário quando ele vai tomar uma volta para ele abrir passagem para o líder da corrida, ou líder, ou segundo colocado, ou quem quer que seja que esteja dando uma volta nele. Ele quer extinguir a bandeira azul para que o retardatário não seja obrigado a dar passagem para os líderes. E quando deu essa notícia, eu pensei, poxa, eu vou fazer um vídeo sobre isso, falando, relembrando aí retardatários que mesmo com a bandeira azul já prejudicaram ou se envolveram em confusões com alguns líderes. E quando eu estava puxando aqui pela memória, eu comecei a ver que só o Ayrton Senna já teve vários casos como esse que ele teve problemas com os retardatários. Então eu vou fazer esse vídeo sobre o Ayrton Senna, apenas com os episódios envolvendo o Ayrton Senna, e na semana que vem eu faço um outro vídeo aí com outros casos que aconteceram de retardatários aí que atrapalharam ou se envolveram em acidentes com os líderes das corridas, ok? Então vamos lá começar o nosso Ranking GP. E na quarta posição, para a gente começar, não foi assim bem um acidente, mas foi uma situação que ele se complicou aí com retardatários. Foi no GP da Europa de 1985, o Senna estava liderando a prova com a sua Lotus e estava sendo pressionado pela Williams do Keke Rosberg em segundo, o Nelson Piquet com a Brabham em terceiro e o Nigel Mansell da outra Williams estava um pouquinho mais atrás. O que aconteceu? O Rosberg foi tentar fazer ultrapassagem no Ayrton Senna ali na quarta ou quinta volta, o Senna se defendeu, meio que deu uma fechada, o Rosberg rodou e acabou até sobrando para o Nelson Piquet, que bateu no Rosberg e abandonou a prova. Mas o Rosberg conseguiu voltar. Ele voltou, foi para o box ali para arrumar o seu carro, e quando ele voltou para a pista, ele voltou exatamente na frente do Ayrton Senna, só que uma volta atrás, evidentemente. Só que aí, ao invés dele dar a passagem para o líder da prova Senna, ele não, ele ficou impedindo o Senna, não deixou o Senna ultrapassar, não abriu passagem. O Senna por várias vezes tentou ultrapassá-lo e ele fechou a porta, não deu chance para o Senna. E com isso, o Mansell, que era companheiro do Rosberg na Williams, se aproximou do Senna e até conseguiu ultrapassar o Ayrton Senna, conseguiu tomar a liderança do Senna. E aí o Rosberg abriu passagem para o Mansell, que era o novo líder, passá-lo, fazer a ultrapassagem sobre ele, e ele fechou o Senna de novo e ainda segurou o Senna por mais um tempo, fazendo o brasileiro perder muito tempo, e aí o Mansell conseguiu escapar, abrir distância e vencer a prova, e o Senna terminou em segundo. Então esse foi o primeiro lance aí envolvendo retardatários com o Ayrton Senna. Nossa terceira posição é o GP da Itália de 1988, quando o Ayrton Senna estava mais uma vez liderando a prova com uma certa tranquilidade, né? O seu principal adversário, que era o Prost, já tinha abandonado a corrida com problemas no motor, e ele estava se encaminhando para mais uma vitória, quando a duas voltas do fim ele foi fazer ultrapassagem sobre a Williams de Jean-Louis Schleser, eu não sei como é que pronuncia o nome dele, era um francês, que estava substituindo o Nigel Mansell. Foi a única vez que esse piloto participou da Fórmula 1, ele estava substituindo o Nigel Mansell naquela corrida, porque o Mansell tinha ficado doente e estava fora. Inclusive, eu fiz uma crônica sobre isso, sobre essa questão do Nigel Mansell. Então, se você quiser saber qual foi a doença que o Nigel Mansell pegou do filho dele, que o tirou desse GP da Itália, é só clicar aqui no card que você vai poder acompanhar. Mas então, voltando, o Ayrton Senna, ele tentou fazer ultrapassagem ali na primeira chicane e acabou acertando a roda dianteira dele com a traseira da Williams, acabou rodando e ficando de fora. Foi a única corrida que a McLaren não venceu naquela temporada. Então, mais uma confusão aí do Ayrton Senna com retardatário. E na segunda posição temos o GP da Austrália de 1989, a última etapa daquela temporada, e foi a corrida logo em seguida ao GP do Japão, aquela polêmica do GP do Japão, onde teve a batida entre o Senna e o Prost. O Senna acabou vencendo, mas foi desclassificado, e com isso o Prost foi campeão. Só que a McLaren tinha entrado com um recurso para tentar anular essa desclassificação do Senna, para que o Senna pudesse recuperar aqueles pontos e ainda sonhar com o campeonato.
Mas para o Senna ser campeão, não bastava recuperar aquela vitória no Japão. Ele tinha que também vencer na Austrália. E a corrida foi em Adelaide, debaixo de muita chuva. O Prost já desistiu da corrida na primeira volta. Ele deu a primeira volta e já entrou no box, já desistiu. E o Senna estava lá, liderando a prova, também com uma certa tranquilidade. Até que na volta 13, ele bateu na traseira do carro de Martin Brundle e perdeu a sua roda dianteira esquerda. A gente não tem imagens da batida, não foi mostrada imagens da batida, mas deu para perceber, né, que o Senna bateu na traseira do Martin Brundle, acabou ficando de fora. E aí, né, a McLaren até acabou retirando o recurso porque não tinha mais chance do Senna ser campeão naquele ano. Então, essa também foi mais uma confusão aí do Ayrton Senna com retardatários. E na primeira posição, para a gente encerrar, tem o GP do Brasil de 1990. Né? O Ayrton Senna que sempre procurava, corria atrás, buscava a sua tão sonhada vitória em casa. Depois de várias tentativas frustradas, tivemos 88, o carro apagou na largada, 89 ele bateu na largada, e em 90 ele fez a pole position e estava também liderando a prova com tranquilidade, até que ele foi passar o Satoru Nakajima e acabou batendo no Nakajima. O Nakajima acabou fechando ali o Senna acabou batendo, quebrou o bico do carro, quebrou o bico da McLaren, o Senna teve que ir para os boxes e chegou na terceira posição. Não abandonou, mas chegou na terceira posição, não conseguiu vencer. A vitória acabou ficando com o Alain Prost da Ferrari e o Senna teve que adiar o seu sonho de vencer em casa por mais um ano, mas a gente lembra bem, né, que aconteceu no ano seguinte. E esse foi o Ranking GP de hoje. Semana que vem tem a segunda parte que a gente vai fazer de outros pilotos também que se envolveram aí em problemas com retardatários. Então, se você ainda não é inscrito no canal e não quer perder este vídeo e nem qualquer outro do canal, se inscreva, ative as notificações para você sempre ser notificado quando o Botequim GP lançar um novo vídeo. Convido vocês também para visitar a nossa loja em botequimgp.com.br/loja, onde você pode comprar camisetas como essa aqui que eu estou usando ou tantas outras. E também queria agradecer os apoiadores do canal. De coração, muito obrigado aí por apoiar e acreditar em nosso projeto. Então é isso, ficamos por aqui, nos vemos no próximo vídeo, até lá e tchau!